Então, eu acho que jogar um Subsurfer aqui. Eu não sou tão bom assim no Coin. Mas tem uns jogos que sou bom. Se vocês quiserem que eu mostre outros jogos, eu posso mostrar. Então vamos começar aqui a gravar e vamos jogar o Subsurfer. Então bora. Então... Opa, pera aí, gente. Uns erros aqui. Desculpa aí. No erro. Podia... Volta aí um pouquinho. Vem, volta, vai. Aí, voltei. Galera. Se vocês quiserem aprender a ter, eu tô usando um hack aqui. Mas se vocês quiserem ter, se vocês não sabem pôr, eu ensino a pôr. Tem outros jogos aqui que vocês não conhecem. Já peguei moeda. Mas nosso objetivo aqui é fazer a maior pontuação possível. Então, eu não vou usar vantagem. Se eu morrer também eu não vou usar mensagem. Não vou usar prancha, não vou usar nada. Só vou tentar ficar vivo. Não vai ser um... Quanto tempo vocês acham que eu fico vivo? Brasil. Gente, é da Copa, hein? Versão da Copinha. Posso usar uma aqui, mas essa é a prancha aqui que eu tenho, a única. Se eu estourar ela, o vídeo acaba. Então, gente, tipo assim, se a gente estourar essa prancha, o vídeo acaba. Eu vou tentar, a minha missão é só usar a prancha. Se acabar a prancha, se eu perder, tipo, com a prancha acabada, eu ganhei. Velho, não. Falei que o vídeo ia acabar se eu estourasse uma prancha, mas tá, morre, tem que morrer. Poxa, bom. Vocês conhecem tema de Copa, né? Se vocês quiserem ter esse hack também, eu posso ensinar pra vocês como desbloqueia esse hack, que ele é muito bom. Se vocês quiserem também usar, mas também tem uma versão de hack normal que você pode ativar a opção de hack ou jogar normalmente. Sem dinheiro, infinito, sem nada. Aí, mano. Aí. Pronto, temos tudo já. Tem uns jogos que eu não sei